Olá pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem. Hoje eu vou começar mais um vídeo. Esse vídeo eu vou estar respondendo algumas perguntas, tá? Tem saído bastante pergunta, então hoje eu vou estar respondendo algumas perguntas, tá bom? Eu separei aqui algumas perguntas e aí eu vou estar respondendo pra vocês. Tá bom? A primeira pergunta. Quando eu fizer as 5 reformas do fermento, eu já posso fazer os pães na mesma hora? Sim, você pode fazer, tá bom? Você fez a 4ª reforma ontem. Completou as 24 horas hoje. Você fez a reforma do fermento. Hoje mesmo eu quero fazer o pão? Sim, você pode fazer, tá? Primeiro você reforma ele. Aí depois você faz os pães, tá bom? Sempre antes de você ir fazer os pães ou fazer outra receita que você quiser, você for utilizar o fermento, você faz a reforma dele, tá bom? 2. Todas as vezes que eu fizer a reforma, tem que usar a batatinha? Sim. O fermento, ele é de batatinha. Então, você é obrigada a estar utilizando a batata, tá bom? Como eu já falei em outros vídeos aqui no canal, essa batata de aproximadamente 200 gramas, você vai estar descascando ela, tá? O mais rápido possível. Ou você vai ralar, ou você vai bater no liquidificador. Mas para o fermento, o que vai fermentar é a batata. Então você é obrigada a estar usando a batatinha, tá bom? 3. Para não acabar o fermento, eu tenho sempre que e para não acabar, que você tem que reformar o fermento, ou chega um ponto que tem que começar tudo de novo? Não, o fermento, ele você pode ter ele durante o resto da sua vida. Esse fermento aqui meu, ele já tem bastante tempo, tá? Tem anos. Eu comecei outros fermentos aqui no vídeo pra mostrar pra vocês como começa, né? Mas esse aqui, ele já tem bastante tempo. Você sempre vai reformando ele pra você ativar. A reforma é um tipo de ativação do fermento. O meu fermento aqui, eu tirei ele da geladeira agora. Ele tá até com um furinho aqui na tampa. Eu não utilizei ele hoje. Mas se eu fosse fazer, vamos dizer que eu fosse fazer um pão hoje. Então, eu ia ter que reformar ele pra poder ativar a fermentação dele, tá bom? Então, você reformando ele, você vai ativar a fermentação dele. Não é pra que ele nunca mais acabe. E também tem esse sentido, né? Você nunca vai acabar com o fermento. Ele sempre vai ter, sempre vai estar o fermento aqui pro resto da sua vida. Porque você sempre vai ter a quantidade, tá bom? 4. Meu fermento tá grosso. O que devo fazer? Então, isso aí eu tenho visto que tem muitas pessoas tá falando lá no grupo. O meu fermento tá muito grosso, eu vou jogar fora. O que eu devo fazer? Então, se o fermento tá grosso, vai reformando ele. Não precisa jogar ele fora. A única coisa, duas coisas que pode acontecer, que você tem que jogar o seu fermento fora, que ele não vai, não presta realmente, é o seguinte: ou ele tá azedo demais, azedo em ponto de não prestar, mas isso aí vai acontecer se você não reformar ele, tá? Seu fermento é um fermento novo, ele tá do lado de fora, ele não tá na geladeira. Então você deixou ele 2 meses sem reformar. O que acontece? Ele vai azedar e vai ficar com gosto muito, mas muito azedo. Então aí você vai ter que jogar ele fora. Outra circunstância. O fermento, ele tá muito, mas muito preto. Preto mesmo, ele não clareia de forma alguma. Você vai ter que jogar ele fora. Por quê? Porque quando você for fazer qualquer receita, a sua receita vai ficar preta, tá? O seu fermento vai deixar o seu pão escuro. Não vai ficar um pão branquinho, um pão bonito, tá bom? Então essas duas coisas pode ser que você tenha que jogar fora o seu fermento.
Mas em relação do fermento tá grosso, isso aí não é problema. Se o seu fermento tá grosso, você vai reformando ele. Vamos supor, eu tenho esse fermento aqui, ele tem 15 reformas. Ele ainda tá um pouco grosso. Então eu vou dar mais umas duas ou três reformas nele e ele vai ficando mais líquido, tá bom? Isso aí não é problema, não é questão de ter que jogar o fermento fora. Cinco. Meu fermento tá escuro, o que devo fazer? Reformar, tá? Eu fiz o meu fermento aqui, fiz a muda do fermento. Primeira vez que eu vou fazer meu fermento, fiz o fermento. O fermento tá escuro demais. Você ainda vai ter que fazer quatro reformas para poder utilizar ele. Então você vai estar fazendo as reformas nele e ele vai clareando, tá bom? De acordo com o que você vai fazendo a reforma, o seu fermento só tem a clarear, tá bom? 6. O fermento tem que ir para a geladeira? Sim, o fermento tem que ir para a geladeira, tá bom? Quando o fermento ele tá fora da geladeira, que é bem nas primeiras reformas, a garrafa sempre vai ficar estufando, né? E aí, o que que acontece? A garrafa estufou, ficou bem dura, você vai lá, reforma. Então, você tem que colocar ele na geladeira, porque você vai ficar gastando ingredientes, né? Você vai ter sempre estar reformando ele. E aí você vai estar perdendo ingrediente, porque você não vai estar tipo utilizando ele todo santo dia. E ele vai conservar bem mais, tanto na geladeira, tá? Na geladeira ele pode ficar até um mês sem você reformar, tá? 20 dias, 25 dias, você pode estar deixando ele sem reformar. Mas também se você quiser fazer pães, todo santo dia você pode fazer, tá? Você reforma ele, tira ele da geladeira, deixa ele ficar em temperatura ambiente e reforma e pode usar, tá bom? Na receita. 7. A água para colocar no fermento tem que ser água morna? Então, no grupo, se vocês que acompanham o meu canal, né? E algumas pessoas do grupo sabem que eu sempre falo que é bom estar utilizando a água morna. Por quê? Porque a água morna ela vai acelerar o processo do fermento, tá bom? Se você utilizar água morna, o seu fermento ele vai ficar, vamos supor que no lugar que você mora tá um tempo frio. Então, o seu fermento demora uns 3 dias para a garrafa ficar dura. Se você tá utilizando, vamos supor que usando a água em temperatura ambiente, vai levar 5 dias. Se você utilizar água morna, vai levar em questão de 2, 3 dias para o fermento a garrafa tá em ponto de vida para você fazer a reforma. Então, se você utilizar o fermento, se você utilizar água morna, o fermento tem a acelerar, tá bom? O processamento dele é bem melhor do que tá utilizando a água em temperatura ambiente, tá? 8. O que fazer para os pães crescerem no frio? Tem algumas dicas que eu gosto de dar aqui no canal. Primeira coisa que você pode estar fazendo é aquecer o forno. Você liga ali o forno, deixa ele esquentar bem, tá? E aí depois você vai estar pegando e colocando os seus pães lá. Os pães já modelados, passado gema em cima, você coloca ele lá, tá? Bota um pano, um pano de prato em cima, cobrindo, para que os pães não fiquem ressecados, aquela casca não fique dura, tá? Por cima. E aí você coloca esse pano e você coloca alguma vasilha com água dentro, tá bom? Para que o pão fique sempre úmido e ele não, aquela água ali evapore e aí pegue em cima dos pães, tá bom? Outra
outra dica que eu já vi algumas pessoas dando no grupo e ela realmente é muito boa é você tá enchendo umas garrafas de água morna, água quente mesmo pode ser, e aí você vai estar colocando, vamos supor que você vai assar três pães, três formas separado cada pão, você vai estar colocando as garrafas deitadas, tá, ao redor aqui do pão, do lado do pão, e colocar um plástico aqui em cima para que a quentura das garrafas, tá, evapore e fique ali rodeando para que o pão cresça. Isso aí também ajuda bastante, tá? E também a terceira dica que eu dou é você tá enchendo uma forma de água bem quente, e colocando a outra forma como se fosse um banho-maria. E aí você coloca ali um plástico, tá? E pode estar deixando assim em cima da mesa ou até dentro do forno mesmo. Você fecha ali com plástico, tá? Pra aquela água ali ir esquentando ali, fazendo com que o pão cresça, tá bom? Novo. Para que serve a esponja? Então, falar na esponja, eu já vou responder logo essa outra pergunta aqui, que é a última. Toda vez que eu for fazer pão, preciso fazer a esponja? Então, como as duas estão falando de esponja, eu já vou responder aqui logo de uma vez, tá bom? Se você é obrigada a fazer a esponja, não. Você não é obrigada a fazer a esponja, tá? Você pode sim estar fazendo os pães sem fazer a esponja. Cresce sim, tá? Mas a esponja dá uma leveza diferenciada no pão, tá bom? O pão cresce mais rápido fazendo a esponja, tá bom? Você vai ter que... não vai ter que esperar tanto. Não vai ser tão demorado, é isso que eu quero falar. Não vai ser tão demorado pra você assar seu pão fazendo a esponja, tá? O pão fica com uma leveza diferente. O sabor do pão é diferente que fica, tá bom? Então, eu super indico tá fazendo a esponja, tá? Se você puder tá fazendo a esponja, deixa ela descansar ali 3, 4 horas, tá ótimo. E aí você já amassa seu pão, coloca o restante de ingredientes, amassa o pão e aí já leva pro forno, tá? Amassa o pão, deixa a massa crescer, né? E ali você vai enrolar seus pães e deixar eles dobrar de volume e colocar pra assar, tá bom? Mas fazer a esponja é essencial, tá? Ela dá uma diferenciada muito grande nos pães. Acelera até o procedimento, tá bom? Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostou, vocês comentam, compartilham, tá bom? Deixa aí o comentário de vocês que eu vou estar sempre respondendo vocês, tá bom? Até o próximo vídeo. Tchau!